Eu acho que tá errado esse aqui, né? Eu tenho que ficar de cá e você de cá. É melhor. Olá! Bem-vindos a mais um vídeo do nosso mapa carimbado. Eu acho que tá errado esse aqui, né? Eu tenho que ficar de cá e você de cá. É melhor. Estamos aqui na praia de Ubatuba, na praia do Félix, né? Em Ubatuba. E a gente pegou uma noite super chuvosa, chuva hoje cedinho, mas agora o tempo tá até abrindo. É, tem uma esperança de sol, que tá o vento tá empurrando as nuvens pra longe, esperamos que peguemos sol agora. Vamos mostrar umas praias pra vocês. A gente ficou aqui na Praia do Félix uns 30 minutinhos e a gente achou bem legal. Isoladinhos, pegamos... Gente, se eu puder dar uma dica legal pra vocês, ó. Compramos uma esteira no Extra, acho que eu paguei R$25. Então vamos conhecer as praias, mas antes disso, já se inscreve no canal, segue a gente lá no Instagram pra você não perder nenhuma novidade, nenhum vídeo, nenhuma viagem, nenhuma dica e nem nada, bora! Aí a gente ficou um tempinho aqui na Praia do Félix e uma coisa legal, a gente não quis pagar estacionamento, porque a gente quer conhecer várias praias em um dia. Se você não quiser parar no estacionamento que tem estrutura de ducha, se você não for passar o dia todo na praia, você pode comprar a Zona Azul, que você te permite estacionar por algumas horas ou o dia todo. A gente pagou R$12, que nos dá direito ao dia todo em qualquer praia que a gente for parar, de Ubatuba. Então a gente vai nas outras e é só encontrar uma área Zona Azul para estacionar e achar a vaga. Tem os estacionamentos particulares, só que estava R$40, o rapaz falou que achava que hoje ia estar R$50 ainda. Então a gente preferiu pagar a Zona Azul, que dá acesso a qualquer lugar da cidade o dia todo. E aqui na Praia do Félix é legal que na entrada, do lado direito da areia, tem tipo um riozinho bem rasinho mesmo, que se forma para as crianças brincarem e tal. Então fica bem tranquilo para os pais também, tem uma diversão legal para as crianças. Acabou que o rolê da Zona Azul nem funcionou pra gente, porque a gente parou aqui na Praia da Almada agora e pagamos R$20. A gente até conseguiu uma vaga coberta e aí você pode ficar o dia todo. Pode usar o banheiro dos restaurantes, do restaurante que a gente estacionou também. E é uma praia super gostosa, bem calminha de onda, sabe? Bem diferente do Félix que a gente tava. Aqui é bem calminho, você consegue curtir uma piscininha de água mesmo. E ela é... Por incrível que pareça, hoje começou um dia super chuvoso e tal, agora que o sol abriu, é uma água quentinha, né? Produção, o que, que você achou? É quentinha. Aqui tem dois bares que oferecem estacionamento na Praia da Almada e bares com estrutura muito boa, bem ventilado, tem a parte mais menos aglomerada, por mais que seja alta temporada, né? Tá o pessoal bem espalhado, aqui no final da praia que a gente já tá... Encontro com a Praia do Engenho, tá bem vazio, tá bem tranquilo. É uma estrutura muito boa, tem várias barraquinhas e tudo mais. E os restaurantes também, é uma praia mais estruturada. Aí no cantinho, no final da Praia da Almada, tem o Bar Sobre as Pedras e tem uma plaquinha pra você ter acesso à Praia do Engenho. É pra lá que a gente vai. E aí aqui tem bem menos estrutura, não é uma praia tão cheia. Na verdade é uma praia bem vazia. Tem dois bares lá pra frente. E aí a gente vai dar uma volta para conhecer a praia também, mas parece que aqui a onda quebra mais. E a água é delicinha, quentinha. Olha só, lá do lado atrás daquelas pedras fica a Praia da Almada. E aqui a gente está na Praia do Engenho, que tem... Não muita estrutura, assim, tem os barzinhos aqui, essas cadeiras de praia, barracas e tal. E mais pedras do lado de cá, mas ela é muito boa pra banho, bem tranquila. Principalmente pra quem tem criança e tal, é mais seguro. Mas, se vocês entrarem ali perto das pedras, é um pouco mais perigoso, porque a correnteza pode te puxar, então é um pouquinho canseira. Aqui a gente não paga pra sentar na cadeira com guarda-sol e tudo mais, mas no bom senso. Você pode consumir, né, no bar. Mar tranquilão, pra cá o céu tá aberto, mas pra lá tá fechadão. Tá um mar tão bonito. Não, seria incrível a gente ter um drone pra mostrar de cima, assim, pra vocês, porque deve estar um espetáculo. Mas toma uma imagem do Google, que vale a pena.
E aqui, por mais que você não precise consumir nada, usando, mesmo usando a estrutura deles, a gente, claro, quis consumir, quisemos ficar aqui, tá super gostoso, super agradável. E a gente pediu uma porção. Tem a porção de camarão, seja ele empanado ou ao alho e óleo. Alho e óleo. Alho e óleo. Fala rápido aí. Alho e óleo, alho e óleo. Escreve aqui o jeito que você consegue pronunciar essa expressão alho e óleo. Eu acho que o gin bateu. A gente pediu o camarão empanado com a isca de peixe, uma porção mista, que você pode escolher essa opção também. E vamos provar agora pra ver se é bom, né? Tá delicioso. Aqui é um empreendimento de família, então eles estão todos ali entre tios, sobrinhos, tudo mais. E é um atendimento excepcional. Vou deixar o Instagram deles aqui. Acessem quando vierem ao Bacuba, venham. Sério, é uma delícia, o preço é justo. Tá aqui na tela também. Estamos indo embora depois de umas horinhas delícia de sol. O que acontece? A gente está no verão e aqui a famosa uba-chuva. É, a galera chama de uba-chuva por quê? É porque chove muito. É uma região que chove bastante no verão. É, porque fica no pé da serra, muita, muita mata, acaba tendo muita precipitação, então vira chuva. Então a qualquer sinal de sol, aproveite bastante, mas isso não tira a graça do passeio. Tem muita coisa que dá para fazer em Ubatuba, tem um aquário, tem várias atrações cobertas que dá para você aproveitar. Como tá numa pandemia, a gente não quis pegar fila, curtir muita coisa que a cidade oferece, mas a gente vai ter muitas outras oportunidades. Galera, para quem gosta de uma praia mais urbana, ficar de frente para a praia mesmo, hospedar, atravessar a rua e ir para a praia, aqui é a Praia Grande, a gente está em frente a ela. Ela tem um mar mais agitado, tem uma estrutura muito grande, uma extensão muito grande, tem quiosques de ponta a ponta. E a hospedagem é aqui em frente, você atravessa a rua. Tem vários hotéis, pousadas, ali para dentro também. Então se você quer um tipo de viagem que é acordar, atravessar a rua, sentar na beira da praia, tomar cerveja, ou refrigerante, o suco, a sua opção é a Praia Grande. A gente não gosta muito desse estilo, principalmente no pandemia, mas você tem essa opção também. Agora a gente vai para outra praia, que é essas mais bonitinhas, isoladas, que a gente gosta. Agora a gente chegou aqui na Praia Vermelha. É muito linda, mas muito agitada. Tem bastante onda, tem até um pessoal surfando, deve ser legal para quem quer vir para surfar. A cidade, em geral, dá para você conhecer as praias de carro, e de uma para outra de carro. Eu acho que é a melhor forma, inclusive, mas dá para se hospedar por aqui. Tem muitas pousadas aqui na Praia do Tenório, que é bem do lado, dá para vir a pé até para essa, pela rua mesmo, não pela areia, porque tem pedra entre as praias. Mas olha só, é uma praia com mar agitado, é mais vazia e tem até uma plaquinha ali escrito perigo. Então tem que ter muito cuidado, mas é linda, tem que vir conhecer. Chegou aqui na Praia do Cedro, que é logo depois da Praia Vermelha. Você vem para o carro aqui ou em algum dos estacionamentos ou com zona azul na rua. E é uma trilha bem íngreme, leva uns 7 a 10 minutos para descer e a mesma coisa para voltar. Se você vier em época de chuva, vai estar escorregadinho, então usa um chinelo de borracha bem firme e evita vir descalço. E aí, o que você achou da trilha? Perigosa. A praia é bem pequena, como vocês podem ver. A gente tá aqui numa ponta dela e a outra ponta é lá no final, então não tem nem 100 metros de extensão. Ela tá um pouco cheia, não tá tão cheia assim. Eu acredito que final de semana e feriado isso aqui deve lotar, apesar de ter um acesso um pouco difícil por causa da trilha que vocês viram. E vocês podem trazer cooler com bebidas e tudo mais, porque tá todo mundo aqui com isso, né? Não tem nenhuma restrição, mas é um pouco difícil por causa da trilha, então toma cuidado, principalmente em período chuvoso como agora. Mas aqui tem estrutura, tem um quiosque ali onde vende comida, bebida, tem um cara vendendo picolé também. E eles alugam aqui stand-up paddle, ou caiaque, a gente viu um pessoal alugando e indo de caiaque, aquele caiaque grande para 5 pessoas. Então é um lugar bem legal, é mais tranquilo, bom para banho, você tem que tomar um pouco de cuidado com as pedras, mas vale muito a pena assim. Thank you.
Agora a gente chegou aqui na Praia da Sununga, que fica bem ao sul, né? Que é sul de Ubatuba. É, e bem aqui do lado fica a Gruta que Chora. A gente veio mais por causa da gruta, que a gente pretende mostrar pra vocês daqui a pouquinho. O mar é bem agitado, mas a praia é linda, linda, linda. É bem pequena também, não tá muito cheia, então é um ponto bom. Ela é mais ou menos do mesmo tamanho da do Cedro, um pouquinho maior. Só que ela é mais acessível a pé. De carro é bem esburacado. Tem como você estacionar e já cair na faixa de areia. É, exatamente, a gente andou o quê? Uns 20 metros, né? Então foi bem, bem tranquilo. Ó, a gente tá vendo aqui que uma galera tá levando uns caixotes aqui, né? Esse mar não bate, ele espanta. Meu Deus, se não souber nadar, é perigoso. É a primeira praia que eu vi um salva-vidas andando pra lá e pra cá, porque realmente precisa. No... Porra! Ihu! Amor, sabe o que significa quando tem o símbolozinho da caveira? Prerigo! Prerigo! E aí aqui no finalzinho da praia, que é super curta, como vocês viram, a gente cai na Gruta que Chora, que é uma formação bem bonita de uma gruta que se fez, né, pela natureza. E aí fica escorrendo a água da pedra, virou a Gruta que Chora. Encerra por aqui esse vídeo cheio de praias, cheio de Ubatuba pra vocês verem que no verão, mesmo com o tempo mais nublado, dá pra curtir, e eu acho que dá até pra curtir melhor. Não fica tão bonito, mas você não se queima tanto, e olha, já temos alguém bem queimado. Eu fui noob, né? Mas eu imagino que vocês tenham curtido, já comenta aqui o nome da praia que você mais tá com vontade de visitar agora. E não foi dessa vez, hein? O quê? Que eu tomei um capote no mar. Verdade, não. Chega pra próxima. Teve uma vez no Rio de Janeiro que eu quase desloquei o ombro. Porém, não vai acontecer novamente, porque agora eu já tô profissa. Depois de Ubatuba, meu amigo. Agora, esses mares, eu vou te falar, viu? Cada praia é agitadíssima. Então, eu imagino que vocês tenham curtido. Já deixa o seu like se você ainda não deixou. Compartilha com aquele seu amigo que tá doido pra fazer o litoral paulista. Já chama ele pra vocês virem, porque dá pra vir, dá pra gastar pouco, dá pra alugar uma casa, a galera. Dá pra gastar muito também, viu? Dá pra gastar muito também, inclusive com mais facilidade. Então é isso, valeu. E segue a gente no nosso Instagram, a gente tá compartilhando em tempo real os perrengues, as coisas legais, outras dicas complementares que às vezes a gente não fala aqui. Se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo. Valeu por ter assistido esse vídeo até o final e tchau!